E para você, hein? Quanto vale um sonho? Para o menino Everton Matheus, de 17 anos, custa R$ 4.000. Eu conto agora para vocês a história do jovem atleta que pretende participar do Campeonato Sul-Americano de Kickboxing no Paraná. No tatame, aquecimento e alongamento. Contra o adversário, concentração, equilíbrio, força e coragem para garantir a defesa pessoal. Há 5 anos, essa é a rotina de Everton Matheus, de 17 anos. O atleta de kickboxing começou na luta através de um projeto social que funciona no shopping de Guadalupe, na zona norte do Rio. Entre treinos intensos e pesados, já conseguiu conquistar títulos regional e nacional. Mas agora chegou a hora de alçar novos voos. O meu objetivo atual é ganhar o Sul-Americano e me classificar para o Campeonato Mundial e voar quanto mais longe eu puder. O Everton pretende participar do Campeonato Sul-Americano de Kickboxing em Cascavel, no Paraná, mas depende de doações. Por isso, o treinador criou uma vaquinha online para tentar que Everton embarque nessa aventura. A gente nunca teve um atleta que chegou tão longe, né? Ele foi o primeiro. Né? E hoje, como está muito, tudo muito caro, né? A gente tem passagem, hospedagem, alimentação e a inscrição também, que é muito cara, a inscrição internacional, só a inscrição é quase R$ 1.000, entendeu? Então, baseado nisso, eu criei a vaquinha até para a gente concluir esse sonho nosso, entendeu? Principalmente o dele. Até agora, eles só conseguiram arrecadar R$ 1.080, faltando R$ 2.920 para chegar ao objetivo. E a competição, já batendo a porta, está marcada entre os 18 e 12 de dezembro. Dona Dina, assistente social do projeto ao qual Everton faz parte, está confiante. Ele é excelente, ele merece essa oportunidade, ele merece.